que me traz hoje aqui é falar um pouco sobre os mil dias do governo Bolsonaro, esse governo da destruição. Os números são assombrosos, os números são desesperadores. A gente chegou a quase 15 milhões de pessoas na extrema pobreza, seu presidente. Estamos com quase 15 milhões de desempregados no Brasil, fora os desalentados, aqueles que nem sequer têm mais dinheiro para passagem, para poder procurar o seu emprego. Lamentavelmente, quase 20 milhões de famintos, mas se a gente pegar as pessoas com insegurança alimentar, metade do povo brasileiro não tem os itens nutricionais necessários na mesa, no cotidiano, não tem a alimentação necessária com a frequência é necessária. No meio disso tudo, uma cesta básica que cresceu 34% no seu valor nos últimos 12 meses. Se a gente pegar aqui em Brasília, por exemplo, infelizmente a gasolina ultrapassa R$ 7,00 em muitos lugares. Tem gente que voltou a usar lenha para cozinhar porque não tem condição de comprar o gás, que em muitos municípios extrapolou os R$ 100,00. Diante disso, o que esse parlamento tem feito? É uma reflexão que temos que ter, senhores e senhoras. Diante de um Brasil destruído, diante de um povo que está vivendo esse drama, diante de uma natureza degradada, das florestas queimando, de um governo negacionista, um governo que não tem apreço à nossa natureza, à nossa gente, aos povos e comunidades tradicionais. Diante disso, tantos crimes cometidos nesses últimos mil dias, que eu sinceramente não imaginava que nós fôssemos viver isso nesses tempos. A gente queria avançar mais, a gente queria menos gente com fome, a gente queria um povo brasileiro com mais capacidade de mobilidade social. Mas não, é um tempo dramático. Infelizmente, o parlamento brasileiro, em especial a Câmara de Deputados e Deputadas, tem sido o sustento do governo de destruição de Jair Bolsonaro. Não termos a oportunidade, diante dessa conjuntura, de abrir o processo de impeachment, de discutir o processo de impeachment de Jair Bolsonaro, é um escândalo. É um escândalo o silêncio da Câmara dos Deputados, que ao invés de ser contundente no enfrentamento aos ataques às liberdades democráticas, aos ataques ao povo brasileiro, ao contrário disso, as pautas como licenciamento ambiental, que é acabar com o licenciamento ambiental, a PEC 32, que infelizmente foi aprovada na Comissão Especial, viram pautas desse parlamento. Mas eu não tenho dúvida que enfrentar esses mil dias de horror vai ser um enfrentamento que vem do povo. Dia 2 é um dia de todo mundo que tem apreço à vida, todo mundo que tem apreço, amor pelo povo brasileiro, que defende que as pessoas tenham que ter o que comer, direito à vacina, direito a não ter que catar osso para colocar no arroz, na sopa. Todo mundo que quer que o povo brasileiro saia desse drama vai estar nas ruas. Milhões de pessoas estarão nas ruas no Brasil inteiro para ser mais um passo para a derrubada desse governo genocida. Se o parlamento, a Câmara de Deputados e Deputadas não toma as devidas providências, é o povo de fora para dentro que vai interromper esse ciclo de violência. Esses mil dias não nos alegram, mas o povo, sem dúvida, vai vencer e ajudar a gente a fazer essa travessia. Obrigada, senhor presidente.